Como funciona a visão? Queria mostrar para vocês isso. O nosso olho, ele capta a luz. Tanto é que à noite o objeto está lá, você não enxerga porque não tem luz. O nosso olho é uma câmera fotográfica que capta a luz. Aí chega, passa por todos esses meios, chega nessa parte laranja, que é a retina, envia esse impulso luminoso, agora em impulso elétrico, para o nervo, que vai para o cérebro, e quem enxerga é o cérebro. Mas olha que legal, 80% do ambiente ao nosso redor e da nossa interação com o meio é feito através da visão. É muito importante esse sentido para gente. E outra coisa que eu queria falar é que a gente capta muito mais coisa do que o cérebro consegue interpretar. O nosso olho capta muito mais imagens numa rapidez tão grande que o cérebro não consegue processar tudo. Essas são umas das curiosidades da visão e fazem a gente pensar que é necessário mesmo a gente tomar conta desse órgão importante, porque a gente vê pessoas que vão perdendo a visão com o tempo em algumas doenças degenerativas, vão ficando às vezes idoso, né, com degeneração macular e tudo, vão ficando às vezes mais deprimido, mais debilitado. Claro que os outros sentidos vão se ampliando, mas se a gente pode tomar conta da nossa visão, fica aqui essa dica.